Now it's back to the Georgia asphalt of the Road Atlanta course. Thank you.
Aí não tem condição, né? O cara vai e fecha. Porra, aí foda, mano. Fecha, mano. Vou abandonar a corrida e escolher outro carro. Os carros estão muito pesados. Tá de sacanagem. Tentar iniciar a corrida com esse carro aí, mano. Aquele carro é muito grande, mano. Atrapalha muito nas curvas. Vê se dá bom agora. Dá, velho. Os caras tá tudo ruim, aqui. Essa porra, velho. E o Camaro do carro? Ah, vai tomar na bunda, mano. Tudo ruim, você não fechou no carrão, velho. Os caras tá tudo ferrado, brother.
Já deu uma aprimorada ele agora. Vamos ver se dá agora, tá dentro agora na corrida, né? Os caras estavam passando, velho. Ó, eu peguei o mesmo carro que a máquina tá usando, pô. Hã? Now it's back to the Georgia asphalt of the Road Atlanta course. É isso aqui mesmo. Não, não é Mercedes não, mano. Eu botei o GTO. Dá uma melhorada nele e vou ver se vou com ele. Porra, se você não mexeu nos carros, você tava correndo pra caramba. Se você não mexeu nos carros, porra, aí complica, velho. Tá, o jogo vai evoluindo. Você tem que ir melhorando os carros, mano. Senão não dá. Passava na curva, chegava na reta e todo mundo me passava, mano. Aí. Ah, bronca. O volante saiu do lugar na hora da curva, filho. Você é louco. Thank you.
lá, mané. Tem até uma conquista, filho. Aí, tem até uma conquista. Pegando vaca ali na hora do passeio. Na hora que ele deu uma segurada, eu. Pum! Fiquei. Sobrelinho. E aí, Adriano? Pô, cuidinha chato, o carro não tá dando dentro, velho. Caramba, mano, o carro tá dando dentro da parada, mano. Essa foi chata, mano. Você saca... Tá chovendo pra caraca, mano. Sei como é que a internet não caiu. Today, it's back to the sun-baked desert of Arizona for an event at Sedona Raceway Park. In oval race, race against a full field in a high-speed oval track.
Today you'll revisit Switzerland and the twists and turns of the Bernese Alps.
vitória emocionante, mas... Welcome back to Shimotsuma, Japan, where you can test your skills once again on the